Olá, meninas! Olá, meninos! Tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é misturando as nossas slimes. Então, vamos pro vídeo. Primeiro, a gente vai misturar essa daqui, grande, ela é enorme. E eu não gosto muito dela porque ela é Jiggly. Olha, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ela é Jiggly. Tem uma colher aqui. Dá a colher, deixa eu mexer com a colher. Ó, ela é Jiggly, toda quebrada. Deixa eu mostrar aqui melhor pra vocês. É muito quebradiça. Ó. Olha, ela é quebradiça. Muito, ó. Ó. Ela não tem textura. Então, a gente vai... total. não, é com... Sei lá, não sei como é que se explica. Então, a gente vai deixar um pedaço e o resto a gente vai guardar. Gente, é muito nojento. Sério. Gente, eu não vou botar um pedaço muito grande, tá? Porque, quem não sabe, eu não gosto de slime Jiggly. Pra mim é o pior tipo de slime que tem, slime Jiggly. Sim, eu acho muito E ela bonito. gruda bastante na mão. Tira É. aqui da minha mão, pelo amor de Deus. Eu acho bonito quem gosta de slime Jiggly, faz vídeo de slime Jiggly. Sim, parabéns, você é muito top. Mas eu mesmo não gosto. A Isabela tá mexendo, ela tá sabendo que o negócio tá grudando. Mas Tentando tirar. botar esse tamanho. Ela gruda, Isabela, mesmo que tu não queira. Ó, esse tamanho aqui, ó. Então, agora vai ser essa outra. Essa daqui é bem pequenininha, sério. Eu não sei se eu boto ela toda, né? Bota, Isabela, toda. Bota. Ela já é dura mesmo. E ela já é bem pequenininha, gente. Essa daqui foi a que eu botei. A gente parece Massinha que de até fez um modelar, vídeo. gente. E ela... Sério, a textura dela tá boa. Só que eu, assim, esperava que ela fosse ficar butter. Ela não ficou butter, ela ficou cheia dos negocinhos grudados Oxi. nela. Eu mato a Isabela um dia. Misericórdia, depois eu nem preciso daí. Sem de Jesus tem. Então a gente vai botar ela toda. Então, pá. Coitadinha. Agora, essa daqui. Ela é muito boa, sério. Ela é muito crunch também. Eu vou lavar minha mão ali, já eu volto. Ó, eu vou tirar aqui desse outro pote. Ó. Eu vou fazer um barulhinho bem que ASMR pra vocês. Então, silêncio. Então, vai essa daqui também. Vou botar esse pedacinho aqui. Gente, voltei. Agora eu vou guardar. Tem essa outra aqui. Gente, eu tô gravando o vídeo rápido, pra ele não ficar muito longo. Entendeu? Por isso. Ó, ela também tá bem boa e ela é enorme. Isabela vai pegando as outras e vai mostrando pro povo. Ai, gente. Mas tem Essa, que mostrar aqui, tá bom? ela é pequenininha. Também. Ela é bem pequena. Ah, essa daqui. Ah, é. Mistura ela toda, essa daí. Ela faz bolha. Olha. Oh, bubble pop. Ela faz bolha, ó. Tô assim, né? Mas ela faz bolha. Ela tem liguinha. Ai, eu não sei se dá direito. Aqui, ó. Tem liguinha. Tem vários liguinhos Então, aqui. vou botar um pedaço dela. E eu vou colocar ela inteira. Aqui na slime. Tchau. Eu vou com essa. Gente, eu vou com essa. Gente, Ó, essa daqui, assim, ela é uma Jiggly. Então, essa daqui é a Jiggly. gente, essa que eu peguei, ela é quase da mesma cor que a outra. Ela também tem liga. Ó. Acho que manda ela toda. Ah, acho que é. Ó, gente, peraí. Essa daqui, ela é uma Jiggly. Ela, assim, ela é boa só pra ficar assim. Passar o dia todo.
ela é muito boa para isso. Mas, assim, para esticar, fazer clique, essas coisas, ela não presta. Então, gente, ó. Aí, ó. Ela não é muito boa. Olha. Ela é muito dura. Então, ela vai inteira. Vai? vai. Eu falo primeiro, depois tu fala, Isabela. Ó, gente, essa daqui... Nossa, essa eu acho que é a única mole daqui. Ela é glossy, muito gostosa de mexer, sério. Mas eu não vou botar ela toda, porque, tipo, eu amo esse slime. Pera, vamos ver qual é o que tá menor. Dá vontade de fazer assim. Fica tudo aqui. Sério, porque ela é muito boa. Eu não vou botar um pedaço muito grande. Sério, não vou mentir. Porque ela já é pequena. E ela também é pequena, gente. Então vai, Isabela. Gente, a slime que eu peguei. Ai, meu Deus do céu. Posso falar a minha primeiro? Pode. Ó, gente, aqui tem outra pequenininha, né? Como vocês podem ver. Ela é glossy também. Eu acho que essa daqui é um outro complemento da Digley, né, Isabela? Né? Ó, gente, ela tá com cabelo. Deixa eu ver. Sério, eu tô começando a achar que ela tá com cabelo. Porque quando elas ficam com cabelo, elas não Ah, é esticam não. É... Não, é cabelo mesmo. Tá bom, deixa pra lá. Então, Agora vai eu vou toda. agora eu vou mostrar pra vocês. Meu Deus, Olha. eu me perdi aqui. Pera ainda. Gente, essa daqui. olha. Essa é a última. Essas duas Ela é são as muito últimas. boa, então a Aira não vai botar. É o bebê da Aira. Vou botar bem Ela pouquinho. também é roxa. Deixa eu mostrar aqui pra ele. Ai, gente. Ela é porque a gente só tinha corante roxo. É, no dia, por isso. E eu também quis misturar só as roxas. Se vocês quiserem, Assim, como fazer? deixa eu falar. Assim, porque tem aqui tem slime até vermelha. Mas eu quis misturar só essas daí pra cor, tipo roxa, rosa. Porque, pra mim, eu acho... Porque eu não gosto de misturar cores que não combinam. Porque aparenta ficar muito feio. Sim, eu misturei todas as minhas slimes. E agora eu tô com bem pouca slime. Eu misturei todas as minhas slimes. Gente, E ficou o quê? tinha... Uma cor cinza esverdeado, cor de esgoto. Falar que nem o Diário da Carol, cor de esgoto. Amo o Diário da Carol, tá, gente? Então, essa daqui tá gloss e ela é minha bebê, então eu não vou botar muito. E eu acho que eu ainda botei muito, mas tá bom. Continua sendo sua bebê. É. Ó, gente, essa outra aqui também é boa. E acabou, essa daqui é a última. Deixa eu focar pra vocês, ó. Não vai focar, mas tá bom. Você já mostrou? Ela é ela é um, tipo um roxo claro, sei lá, eu acho que é um magenta claro, sei lá como é que se fala. Isabela, eu acho melhor deixar essa bem aí. Então, ela tá bem clique, bem gloss. E eu vou botar esse pedacinho aqui dela, porque ela é pequena também. Chegou a parte, ó. Vamos tirar essa. Ah, é. Ah, gente. Eu vou mostrar. Não, sai. Mas tu já mostrou Me aquela. dá. Eu vou te engolir. Tá bom, eu mostro daqui. Gente, essa daqui foi como ficou de todas misturadas que a gente misturou. A gente gravou no TikTok. Foi. Meu TikTok é a Ironite. Pesquisa lá que vocês vão achar. Tem vários comigo também. Aí, tá aqui, ó. O resultado. Aham. E vai botar um pedacinho. Ela tem também liga, gente. Vai! Olha. Agora Não sei se dá de focar aqui a liga, ó. tem várias linhas. Tem muitas. Tem várias também com liguinhas, porque a gente tem o potinho de Aqui, ó, liga. deixa eu mostrar pra vocês mais. Tinha várias, gente. Era até o topo, mas a gente usou bastante. Então, agora vamos misturar. Isabela, tu vai segurar pra mim mostrar pra eles que eu vou misturar, tá bom? Movimenta tudo de gli aqui nessa merda. Gente, ela tá meio um roxo arroseado. Tem que mostrar assim, Isabela. Roxo roseado. Segura aqui pra eles, Vou ó. mostrar aqui pra Desse jeito. vocês, gente. Tá focando? Tamo me vendo. Agora, mostra aí. Aqui. Pronto, tá bem aí, Isabela. Não mexe.
Nossa, tá doendo. E o meu que tô misturando esse tamanho de slime. Sério, eu acho que ficou muito grande, gente. Não, ficou dura. Eba! Gente, ficou dura. Eu vou amolecer no final do vídeo. Ah, meu cabelo. Ô, man. Sério, ficou linda a cor. Meu braço tá doendo muito, gente. Gostei da cor. Alô, eu estou aqui segurando a câmera. Sou a produção. Então, gente, agora sou eu aqui. Eita, misericórdia. Ficou essa cor. Assim, aí tá parecendo mais roxo, mas aqui aqui tá um roxo meio magenta. Sei lá. Pera aí, deixa eu mostrar aqui mais de perto. Botar na câmera aqui pra enxergar. Não dá de enxergar direito. Fica um roxo, fica muito roxo na câmera. Não gostei. Então, agora a gente vai amolecer. Espera aí um pouco.